Quando acordo eu sempre penso em ti, Senhor. Sei que a luz do meu caminho é a luz do teu amor. Cada instante do meu dia tem razão e faz sentido, porque não estou sozinho. Sei que estás sempre comigo. E se a dúvida tomar meu coração, eu me volto pra Jesus e lhe peço em oração que me encha de coragem pra eu poder seguir com fé, e me ensine a cada dia a ser mais como Ele é. Só teu amor me dá força pra viver. É a estrela que me guia, luz que brilha no meu ser. Só teu amor tem o dom, tem o poder de fazer a alegria todo dia renascer. Se a dor chegar e me fizer sofrer, vou pedir que tu me digas o que eu devo aprender pra enfrentar o meu destino com amor e humildade, porque sei que tu me amas e esta é tua vontade. Só teu amor me dá força pra viver. É a estrela que me guia, luz que brilha no meu ser. Só teu amor tem o dom, tem o poder de fazer a alegria todo dia renascer. Teu amor me dá força pra viver. É a estrela que me guia, luz que brilha no meu ser. Só teu amor tem o dom, tem o poder de fazer a alegria todo dia renascer. Linda música, linda música. Olha aqui, gente, vamos lá. Olha o pessoal participando com a gente, quanta gente, que beleza. Mais um pedido aqui, boa tarde. Peço oração pela minha família e pelo meu lar, pois meu marido ficou desempregado por 2 meses e tudo saiu do controle, né? Está sendo muito difícil. Nós moramos em Rondonópolis, no Mato Grosso. Confia, hein? Confia, porque as coisas vão melhorar. Não perca a esperança e nem a fé, por favor, viu? Boa tarde, Padre Juarez, sua bênção. Eu sou da Ira Aparecida Fausto Camargo, de Santo André. Peço orações pela minha família e pela minha vida. Estou à espera de um milagre. Creio que Jesus misericordioso me concederá. Amo esse programa, é abençoado. Senhor, seja feita a vontade na minha vida. E é verdade, pode esperar o milagre que o Senhor vai trazer. Jesus não fazia milagre ontem? Ele vai fazer hoje. Jesus não fazia milagre lá na Galileia? Vai fazer em Santo André, aí na sua casa. Pode acreditar nisso. Por que que nós não vamos acreditar? Tá bom? Pode acreditar sim. Vamos refletir o seguinte. Deus pede pra gente sacrifício? Aliás, Deus pede pra gente sofrimento? Deus não nos pede sofrimento na vida. Deus não pede sofrimento.
Quem haveria de sofrer já sofreu na cruz por nós. Nós temos uma visão muito estranha, às vezes, da nossa religião, porque às vezes a gente acha que para Deus se agradar, nós precisamos nos sacrificar fazendo alguma coisa. Peraí, se fosse assim, Deus seria sádico, gostaria de ver os nossos joelhos sangrando, subindo escadas. Deus às vezes pede para a gente que a gente corte o cabelo, corta o cabelo que ele vai me dar uma coisa, ou então deixa o cabelo ficar comprido que ele vai me dar. Peraí, que tipo de coisa é essa? Eu vou me castigar o meu corpo porque Deus vai gostar. Não. Deus não pede que você machuque o seu corpo. Deus não pede que você fique aí se sacrificando. Todo sofrimento, ele já foi banido ali na cruz. E tudo que haveria de sofrer, Jesus já sofreu por nós. Todo, ele carregou sobre si os nossos pecados, sobre si as nossas dores. Quem deveria sofrer a dor? Quem deveria sofrer o escárnio? Quem deveria sofrer a cruz? Seríamos nós. Nós. Mas Jesus fica no nosso lugar e sofre por nós. Por isso ele não pede para a gente sofrimento. Não pede sofrimento. Houve um tempo na que a religião pedia muito sacrifício e sofrimento. Aliás, um período até condenado pela igreja, chamado jansenismo, no século XVIII. Jansenismo. Onde se achava que espiritualidade era sofrer. Mas como? A vida já nos faz sofrer tanto? Por que nós precisamos dar um chicote para Deus nos surrar? A vida já tem tantos desafios, já tanto sofrimento? Nós não precisamos buscar mais sofrimento, além daquilo que nos é dado, pelo dia a dia e pela nossa limitação. Mais do que isso, vamos parar com essa coisa de falar assim, eu vou fazer uma promessa que eu vou ficar sem comer chocolate, que eu vou ficar sem comer isso, para quê? Para eu sofrer. Não. Eu não preciso sofrer para Deus achar bom ou para Deus me ajudar. Sempre que a gente fizer uma promessa, sempre que a gente fizer um voto, a promessa é um voto, faça um voto de sempre ajudar a uma outra pessoa. Qual a diferença que vai fazer para o mundo se você parou de comer chocolate um mês? Qual é a diferença? E para o céu? Que diferença vai ser? Agora, se você tivesse feito um voto, eu vou ajudar uma família, eu vou visitar um doente, eu vou estar do lado de uma pessoa que chora, que sofre, isso não seria muito mais bonito e não seria muito mais eficiente? Então, nós não precisamos buscar sofrimento. E Deus não quer sofrimento. Deus não quer sofrimento. Deus não quer o seu sofrimento. Deus não quer que você se machuque, machuque seu coração e machuque a si mesmo, para que Ele possa lhe dar algo. Não busquemos sofrimento achando que Deus se delicia com isso. Deus se alegra com a sua alegria, com a sua felicidade. Da próxima vez que você fizer uma promessa, né, que você fizer um voto com Deus, não busque fazer voto ou promessa que machuque você e os seus sentimentos, mas que possa alegrar uma outra pessoa. Lembra disso, viu? Gente, muito obrigado agora. Tantos pedidos chegaram e eu tenho a alegria de trazer todos esses pedidos e colocar aqui aos pés da Sagrada Família, muitas e muitas pessoas. E eu quero trazer aqui, e quero que você mais uma vez volte a pensar naquilo que eu falei no comecinho do programa hoje. Confia plenamente em Deus. As coisas vão melhorar. As coisas vão ficar do jeito que Deus pensa para você. Entregue todos os seus problemas, entregue essa situação que você está passando nas mãos de Deus. Senhor nosso Deus, nós te pedimos agora a tua bênção. Venha sobre nós e a nossa família, sobre esta água que nós preparamos. Abençoe e santifica-nos, Senhor, segundo a tua vontade e a tua misericórdia. Conceda-nos, Senhor, a paz em nosso coração e conceda-nos, Senhor, a cura para todas as nossas enfermidades. Abençoa-nos agora em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.
Muito obrigado a você, viu? Amanhã a gente está junto de novo no Rosário da Vida, ao meio-dia. Eu tenho muita alegria de estar com você e com a sua família nesses dois momentos, Rosário da Vida e aqui no Hora da Família, tá certo?